amigos do cabo PM Wanderson Kelly de Abreu Farias. Declaro aberta a sessão solene de outorga da medalha de honra ao mérito legislativo deputado João Bosco Braga Barreto, ao cabo PM Wanderson Kelly de Abreu Farias. Convido para fazer parte da mesa o comandante do 6º BPM, tenente-coronel Guedes. Convido o comandante do CPR-2, coronel Campos, para fazer parte da mesa. Boa noite. Convido a mãe do homenageado, a senhora professora Maria Alderi de Abreu Farias. Convido o pai do homenageado, doutor Joel de Farias Mendonça. Convido a esposa do homenageado, a senhora Belijane Marques Feitosa, para fazer parte da mesa. Representando o BOP, tenente Marlon, para fazer parte da mesa. Convido também o comandante do 5º CPTRAN, capitão João Batista Florindo II, capitão segundo. Uma pessoa, novo. Tem uma pessoa ali na entrada ali para orientar, onde a pessoa vai sentar. Vai. Fazendo o homenageado. Padrinho do homenageado Jackson, Luiz Gonçalves Ricardo. Chama também a madrinha logo aqui, que é Maria Viana. E a madrinha do homenageado Maria Viana. Maria Viana. Convidar o venerável mestre da loja maçônica, Major Venceslau. Convido o diretor da UFCG, o professor Antônio Fernandes, ou seu representante. Convido representando a maçonaria também e o Rotary, o ex-vereador Raimundo Júnior. O diretor da Escola Técnica de Saúde de Cajazeiras da UFCG, ETSC, Welton Souza. Todos. Chamei. Convidar o empresário Irlândio Cavalcante, representando aqui o CDL de Cajazeiras. Todos se sintam devidamente convidados à nossa mesa principal, em virtude do espaço que não tem condições, por isso que não vêm todos para cá, mas todos se sintam devidamente convidados. Eu nomeio uma comissão de 3 vereadores, composto pela vereadora Léa Silva, pelo vereador Alisson Voz Violão, pelo vereador Alisson Lira, para introduzir até o nosso plenário o homenageado.
Convido a todos para ficarmos de pé para recebermos o homenageado. Ainda de pé, vamos ouvirmos o hino nacional brasileiro, que será justamente apresentado pelo sargento Aldemir no saxofone e Naldo no violão. Convido o diretor da Universidade Federal de Campina Grande, o professor Antônio Fernandes, para fazer parte da mesa. Convido o tenente-coronel Plutar para fazer parte também da nossa mesa. E o major Gutenberg, subcomandante do 14º Batalhão na cidade de Sousa. Capitão Edmarcos e Capitão Gomes. Convidar os capitões Gomes e Edmarcos também para fazer parte aqui da mesa. Convido o vereador Alisson, Américo, primeiro secretário, para fazer a leitura do expediente.
Edital de convocação. O presidente da Câmara Municipal de Cajazeiras, vereador Marcos Barros de Souza, no uso de suas atribuições regimentais e de acordo com o regimento interno do Poder Legislativo, convoca os senhores vereadores e vereadora a comparecer à sessão solene de outorga da medalha de honra ao mérito legislativo, deputado João Bosco Braga Barreto, ao cabo PM Wanderson Kelly de Abreu Farias, a realizar-se neste dia 22 de maio, às 18 horas, no plenário Edmilson Feitosa Cavalcante, atendendo a propositura da vereadora Josefa Lea da Silva Santos. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Cajazeiras, em 14 de maio de 2018. Projeto de resolução número 05/2018, que otorga a medalha de honra ao mérito legislativo, deputado João Bosco Braga Barreto, ao cabo da Polícia Militar, o senhor Wanderson Kelly de Abreu Farias e da outras providências. A Câmara Municipal de Cajazeiras do Estado da Paraíba resolve. Artigo 1º. Otorgar a medalha de honra ao mérito legislativo, deputado João Bosco Braga Barreto, ao policial militar Wanderson Kelly de Abreu Farias, cabo da Polícia Militar, matrícula 5222842, lotado no 5º Pelotão da 6ª Companhia do BOP, Batalhão de Operações Especiais da cidade de Cajazeiras, como justa homenagem desse Poder Legislativo. Artigo 2º. A entrega da medalha será feita em sessão solene desta Casa. Artigo 3º. As despesas decorrentes do cumprimento desta lei correrão por conta da dotação orçamentária vigente. Artigo 4º. Esta resolução entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 5º. Ficam revogadas as disposições em contrário. Plenária de Milso Feitosa Cavalcante, em 6 de abril de 2018. Vereadora propositora Josefa Lea da Silva Santos, subscrito por todos os vereadores. Dados pessoais. Wanderson Kelly de Abreu Farias, nascido em 17 de fevereiro de 1978, brasileiro, natural de Cajazeiras, residente no sítio Javigô, zona rural de Cajazeiras, filho de Joel de Farias Mendonça e Maria Alderi de Abreu Farias, escolaridade nível superior incompleto, profissão policial militar da Polícia Militar da Paraíba, lotado no 5º Pelotão da 6ª Companhia do BOP, Batalhão de Operações Especiais, graduação Cabo QPC, 15 anos e 7 meses de serviço, data da inclusão 15 de agosto de 2002, comportamento excepcional, cursos operacionais, dentre eles curso de formação de soldados da Polícia Militar da Paraíba em 2002, instrução de nivelamento e conhecimento da Força Nacional em 2005, curso de emergência pré-hospitalar da Secretaria Nacional de Segurança Pública em 2008, curso de intervenção em emergências com produtos perigosos na Secretaria Nacional de Segurança Pública em 2008, também fez o curso de busca e apreensão na Secretaria Nacional de Segurança Pública em 2009, curso de emergência pré-hospitalar 2 na Secretaria Nacional de Segurança Pública em 2009, curso de uso progressivo da força na Secretaria Nacional de Segurança Pública em 2009, ainda curso de uso progressivo da força na Secretaria Nacional de Segurança Pública em 2010, curso de crimes ambientais na Secretaria Nacional de Segurança Pública em 2010, curso de habilitação de cabos da Polícia Militar da Paraíba em 2012, curso de condutor de veículo de emergência da Polícia Militar. Outros cursos. Curso técnico em enfermagem pela Escola Técnica de Saúde de São Francisco, da Faculdade de São Francisco da Paraíba, em 2014. Graduando do curso superior de enfermagem na Faculdade de São Francisco da Paraíba. Ingresso na corporação no ano de 2002. Desenvolveu sua atividade profissional sempre na região de abrangência do 6º Batalhão da Polícia Militar, situado em Cajazeiras, atuando inicialmente no serviço de rádio-patrulha, na função de motorista.
Em 2005, fez parte da equipe que deu início ao projeto de criação do Canil do 6º BPM, idealizado pelo então comandante Coronel Antônio Soares Chaves, em memória, onde desempenhou suas funções até o ano de 2014. No ano de 2006, foi voluntário para participar do curso de nivelamento e conhecimento da Força Nacional de Segurança Pública, INC-19, realizado no Centro de Ensino da Polícia Militar da Paraíba, na cidade de João Pessoa. Incorporou-se ao efetivo da Força Nacional de Segurança Pública, que atuou na segurança dos Jogos Pan-Americanos e Parapan-Americanos 2007, realizado na cidade de Rio de Janeiro, tendo permanecido 45 dias engajado na missão. Como prova de sua conduta ilibada, zelo pela profissão e compromisso com a moral e a ética militar, está classificado no comportamento excepcional desde o ano de 2010. Em 2013, após concluir com êxito o curso de habilitação de cabos da PM da Paraíba, foi promovido à graduação de cabo. Atualmente exerce suas funções no 5º Pelotão da 6ª Companhia do BOP, Batalhão de Operações Especiais, onde está desde o ano de 2014. Ao longo de sua história profissional, coleciona 22 elogios, entre individuais e coletivos. Ofício número 272/2018. Assunto, comunicação de moção de aplauso. Prezado senhor, sirvo-me do presente para comunicar que em sessão plenária desta casa, no dia 10 de abril do ano em curso, foi aprovada por unanimidade propositura de minha autoria, o vereador Marcos Barros de Souza, referendada por todos os vereadores, Francisco Neto da Macena, Lindenberg Lira, Alisson Américo de Oliveira, Kleber Gonçalves Lima, José Faleira da Silva Santos, Alisson de Souza Lira, Rivelino Martins, Francisco Juscinério Félix Filho, solicitando a exceção em ata desta casa, moção de aplauso à Vossa Senhoria por bravura e pelos relevantes serviços prestados a esta cidade no setor de segurança. Vereador propositor, Marcos Barros de Souza. Justificativa. A homenagem é feita tendo em vista o ato de bravura compreendido pelo militar no dia 4 de abril do corrente ano, na comunidade de Boa Vista, zona rural de Cajazeiras, numa ação corajosa e providencial do militar Wanderson, que estava de folga e voltava para sua casa, quando pessoas o passaram e disseram que uma senhora estava sendo agredida por um homem e de imediato o militar se dirigiu ao local e se deparou com o investigado segurando a roçadeira, dizendo que iria golpear a senhora Luziene Cândido do Nascimento, que se encontrava caída ao solo em virtude do espancamento já sofrido. Uma ação rápida, o policial passou a dialogar com o acusado que soltasse a foice e deixasse a mulher. Erivaldo, no caso o acusado, insistiu em tentar contra a vida do militar, que teve que efetuar um disparo de advertência. Em dado momento, o policial conseguiu, através de técnicas, imobilizar o acusado e, com o apoio da Rotan, prender o mesmo. Portanto, se não fosse a imediata intervenção do profissional, aconteceria uma tragédia. Peço, pois, a colaboração dos meus nobres pares para a aprovação deste requerimento. Vereador Marcos Barros de Souza. E do material de expediente da primeira secretaria, Vossa Excelência. Convido a vereadora Léa Silva, autora da propositura da medalha João Bosco Braga Barreto, para fazer uso da palavra. Para não gravar, eu queria justificar esse modo. Boa noite aos senhores e senhoras, ilustríssimo senhor presidente desta casa e deste poder, vereador Marcos Barros, não menos ilustres os meus colegas vereadores de ambas
às bancadas. Eu, neste momento, para saudar a mesa, eu tenho uma série de dificuldades, porque eu estou diante de uma mãe guerreira, que está à mesa, uma companheira professora, uma amiga de lutas e de um passado histórico. Eu estou de a minha querida Teté. É preferível que todos a chamem assim. Diante de uma ex-aluna exemplar, maravilhosa, criteriosa, minha querida Belijane Marques. Eu estou diante do meu ex-aluno, um rapaz extremamente inteligente, pai do homenageado, o meu querido Joel. Estou diante da Polícia Militar e me permitam todos cumprimentá-los na pessoa do senhor comandante Guedes, a quem eu devoto respeito, carinho e até agradeço pela luta constante para devorar a violência. Saúdo a minha companheira professora Viana, uma oportunidade ímpar para reencontrá-la. Eu acho que depois de uns 10 anos a gente se encontra neste momento, em um momento festivo. Ao meu ex-aluno Jackson, só falta manhãinha, geralmente dizem isso aqui, não é? Meu ex-aluno e muito querido Jackson, meu ex-aluno querido, que representa aqui a maçonaria, Venceslau, meu querido Irlânio, né? E a Irlânia é mais consanguíneo, né? Então aí é querido mesmo. E ex-aluno, né? Tem uma história também. E Toninho, me permita chamá-lo assim, né? Porque aí Toninho já foi colega de Reinaldo, viu? Vocês que tiram muita onda com Reinaldo, então ele foi colega de Reinaldo. Enfim, eu gostaria de saudar todos que aí estão, principalmente as nossas queridas mulheres que saíram de casa para vir para esse momento, que é um momento ímpar. Os companheiros do BOP, meus parabéns pelo trabalho e por estar aqui. Diria da emoção que nós tivemos com o toque do hino nacional. Como me orgulhou ter um policial tão inteligente. E aí, falar do homenageado. É meio que complicado, porque foi um menino que a gente viu nascer. Foi um menino que, entre aspas, trocamos fraldas. A história entre eu e Tepé era bem compartilhada em relação aos gravidezes, ora uma, ora outra. Às vezes, quase que no mesmo dia, minha querida professora Aline. Tem uns que quase que nasceram no mesmo dia. Mas tem a história de luta. E aí, de repente, eu me deparo nas ruas da cidade com um homem. Um homem no sentido etnológico da palavra, homem, já vestido numa farda. Um homem que se posicionou em defesa da sociedade. O meu querido Wanderson Kelly. Mas muito mais querido quando nós o chamamos só de Kelly. É assim que os mais íntimos o chamam, Kelly. E aí, de repente, a gente se encontra, meus caros policiais, com um homem
que de forma encorajada vai para a luta, vai para as ruas defender a sociedade de um modo geral. Mas que no instinto policial, que me parece ser nato, mas no espírito humano, que eu sei que ele foi criado exatamente dentro desta linha de amar o próximo, de amar a vida, de respeitar a vida. Lá vai este rapaz caminhando pela zona rural e de repente num dia de folga, porque estava de férias, não estava com a farda, não estava preocupado de encontrar uma cena tão dramática, tão dolorosa, tão cruel contra uma mulher. E nós precisamos fazer essa avaliação, Rivelino, meu companheiro, era contra uma mulher. É preciso, nessa hora, ser empoderado, mas empoderado no sentido, sim, de se encorajar, de se fortalecer, de buscar senso crítico e a bravura da coragem e da falta do medo de enfrentar uma arma e uma fera que naquele momento estava enfurecida, aquele homem que por pouco não tirou a vida de uma mulher e ao mesmo tempo de um policial, de um ser humano, o nosso querido Wanderson Kelly. E por que Kelly estar aqui? Porque a sociedade precisa reconhecer esses momentos. Porque esta Câmara, de uma forma justa e correta, aplaudiu o ato. Porque esta Câmara também, por justiça, escolheu a medalha João Bosco Braga Barreto, uma das maiores comendas deste poder, para que hoje a gente possa fazer uma entrega ao nosso querido homenageado, com muito carinho, mais carinho e, acima de tudo, por gratidão pela sua bravura, pelo seu encorajamento e pela sua humanidade, porque houve o ato humano também. A gente estar aqui reunido e agradecido, porque quando a gente pôde ler, meu caro Delzinho, o currículo deste rapaz, deu para perceber quantos votos de aplausos ele teve dentro da corporação. Certamente é um rapaz que merece todos os aplausos, como os da maçonaria, do CDL, do Rotary. A sociedade de Cajazeiras, meu caro Guedes, e quando falo em seu nome, eu me devoto e me volto e me reporto a todos os policiais de Souza, de Patos, né, que aqui estão, numa forma também muito compreensiva de vir prestar esta homenagem, esta solidariedade a um policial que de forma destemida foi mostrar à sociedade de Cajazeiras e do Sertão e da Paraíba a importância de cada um dos senhores. Naquele momento, com certeza, ele não representou só a ele. O sentimento, o pensamento, o encorajamento deste nosso querido Kelly
certamente foi compartilhado com todos os militares de Cajazeiras. Assim sendo, eu quero só dizer: obrigado, Câmara Municipal. Obrigado aos meus companheiros vereadores, que de uma forma inteligente, responsável e comprometida, vai nesta noite homenagear este grande policial. Boa noite a todos. Convido os amigos Walter Nunes e Gutenberg Miguel, que vai fazer aqui a homenagem ao cabo Wanderson. E quero convidar aqui o aspirante Valdir, do Corpo de Bombeiros, representando aqui o Major Edênio, para fazer parte da mesa. Ei. Saio de casa para o serviço. Fazei com que eu volte sã e salvo. Enquanto protejo outras famílias, por favor, proteja a minha. Não deixe que uma bala traiçoeira me atinja, nem que eu seja instrumento para injustiças. Faça com que minha presença irradie segurança e bem-estar. Jamais medo ou desconfiança. Nos momentos difíceis e diante da morte, não deixe que eu caia em desespero. Sou humano, mortal, às vezes fraco, mas me faça parecer sobre-humano, imortal, forte, a fim de inspirar confiança, esperança e força aos desamparados. Nos momentos dos meus erros, fico do meu lado, pois todos os demais, por mais pecadores que sejam, estarão contra. Dai-me força e sabedoria para auxiliar os desesperados. Fé para não desistir diante de uma vida que se acaba. Auxiliai-me, Pai, a ser criança para as crianças, pai para os desprotegidos e adulto para os necessitados. Que o vigor de minhas ações sejam sempre em proteção à paz, à vida, aos mais fracos, aos oprimidos e aos humilhados. Que eu me apiede dos viciados, dos drogados e dos marginalizados. Que eu saiba ver a beleza do coração, não da face, da cor, da raça, da religião ou da condição social. Que os menos esclarecidos compreendam minhas limitações e a complexidade do meu serviço. Senhor, abençoai e protegei a todos os policiais militares. Amém. Thank you.
Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso toda pedra no caminho você pode retirar. De uma flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existe, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Uma flor que tem espinho você pode se arranhar. Se o bem ou o mal existe, você pode escolher. É preciso saber viver. Vocês para o homenageado. É preciso saber viver. Parabéns, Wanderson. Senhor Presidente, registrar a presença do advogado e repórter policial Wanderley Marques, Orlando Maia, gerente regional de cultura, Nilmar Holanda, Andréa Lopes, o secretário de esporte Ninha, o poeta Raimundo Borges, o professor Álvaro Mamédio, e comunicar que está sendo transmitida pela internet através da TV Sertão. Convido o segundo secretário, o vereador Kleber Lima, para ler a homenagem que foi enviada pela maçonaria de Cajazeiras ao homenageado Wanderson. A glória do grande arquiteto do universo. Prancha 14/2018. Cajazeiras, 19 de abril de 2018. Ao Comando Geral da Polícia Militar do Estado da Paraíba, Quartel do Comando Geral, Coronel Euler de Assis Chaves, Comandante Geral da PMPB. Prezado Comandante, enquanto respeitosamente vos cumprimenta Augusto e Benemérita Loja União Maçônica Cajazeirense número 20, vem por meio desta elogiar a brilhante atuação do Cabo PM Wanderson Kelly de Abreu Farias, Identidade Militar 18996 PMPB, que em um ato de bravura impediu a consecução de um duplo homicídio na comunidade Boa Vista, zona rural de Cajazeiras, fato este ocorrido em 4 de abril de 2018. Pedimos venha para relatar que o militar se encontrava de férias e se dirigia à sua residência, quando foi informado
que um agressor de posse de uma roçadeira atentava contra a vida de um casal. No local, deparou-se com o agressor na iminência de consumar o ato criminoso. Deu-lhe voz de comando e tanto não foi atendido como passou a ser alvo da agressão. Continuou a verbalizar com o agressor, que insistia em ser alvejado pelo militar, enquanto tentava agredi-lo. O militar demonstrou alto nível de preparo ao conseguir imobilizar o agressor até a chegada da guarnição policial. Nada mais havendo a tratar, rogamos ao grande arquiteto do universo que continue a guiar e dirigir nossos passos. Atenciosamente, Jorge da Cruz Silva, secretário, e José de Arimatea Tavares, venerável mestre. Convido o homenageado cabo Wanderson Kelly de Abreu para ficar frente da mesa e convidar o major Venceslau, representando aqui a maçonaria, para fazer a entrega aqui ao homenageado. Cavaleiros do Tempo Sagrado, faz a entrega desta prancha para o seu conhecimento e dos seus familiares como forma de reconhecimento pela ação que você praticou em defesa da sociedade cajazeirense. Convido o vereador Kleber Lima para fazer também a leitura da homenagem do Clube de Serviços, Clube de Diretores Logísticos de Cajazeiras. CDL Cajazeiras, ao ilustríssimo senhor Ricardo Vieira Coutinho, governador do Estado da Paraíba, ao ilustríssimo senhor Coronel Euler de Assis Chaves, comandante-geral da PMPB, ao ilustríssimo senhor Antônio Guedes Neto, comandante do 6º BPM, ofício, moção de aplausos ao senhor Wanderson Kelly de Abreu Farias, policial militar. A Câmara de Dirigentes Logísticos de Cajazeiras, venho por meio deste prestar homenagem ao policial militar Wanderson Kelly de Abreu Farias, que presta serviços no 5º Pelotão da 6ª Companhia do BOP, Batalhão de Operações Especiais na cidade de Cajazeiras, Paraíba. Justificativa. A homenagem é feita tendo em vista o ato de bravura efetuado pelo policial militar no dia 4 de abril de 2018, na comunidade de Boa Vista, zona rural de Cajazeiras. Numa ação corajosa e providencial, o militar Wanderson, que estava de folga e voltava para sua casa, quando pessoas o pararam e disseram que uma senhora estava sendo agredida por um homem. E de imediato, o militar se dirigiu ao local e se deparou com o investigado segurando uma roçadeira, dizendo que iria golpear a senhora Luziene Cândido do Nascimento, que se encontrava caída ao solo em virtude do espancamento já sofrido. Uma ação rápida, o policial passou a dialogar com o acusado, que soltasse a roçadeira e deixasse a mulher. O agressor partiu para cima do policial, que se identificou e mandou que parasse, sendo que o acusado insistiu em tentar contra a vida do militar, que teve de efetuar um disparo de advertência. Em dado momento, o policial conseguiu, através de técnicas, imobilizar o acusado e, com o apoio da Rotan, prendeu o mesmo. Portanto, se não fosse a imediata intervenção do profissional, aconteceria uma tragédia maior. Solicitamos, pois, que esta moção seja inclusa na ficha funcional do policial Wanderson Kelly de Abreu Farias, Cajazeiras, Paraíba, em 18 de abril de 2016. Alexandre José Cartaz da Costa, presidente da CDL Cajazeiras.
Convido o Islândio, empresário Islândio Cavalcante, para fazer a entrega aqui ao homenageado. Eu gostaria de agradecer o momento de poder estar aqui, evidentemente, prestando essa homenagem. Eu acho que toda a sociedade civil organizada de Cajazeiras presta o seu papel de reconhecimento, né? Assim como a CDL e tantos outros, outras instituições da cidade de Cajazeiras, em reconhecer esse momento de bravura do nosso querido homenageado. E eu acho que é dessa forma que a gente torna uma sociedade mais organizada, justificando os préstimos e os serviços de acordo com o que preza a sociedade. E esse momento de bravura nos tocou também, e, portanto, em nome de Alexandre José Cartacho da Costa, eu entrego suas mãos essa mansão de aplauso na nossa entidade, que completou 43 anos de bons serviços prestados à cidade de Cajazeiras. Convido agora para fazer uso da palavra a genitora do homenageado, a professora Maria Alderi de Abreu Farias, conhecida em Cajazeiras como Teté. Boa noite a todos e a todas. Eu vou ser a mais sucinta possível, porque a vereadora Leia já disse tudo. Falou tudo que realmente nos deixa assim, muito emocionada. E eu só tenho a dizer, Wanderson Kelly, que dificilmente, né, quando é criança, todo mundo tem um sonho pequenininho. Então, Wanderson Kelly, quando nem sabia falar ainda, que alguém chegava e perguntava para ele, o que você quer ser quando crescer? Ele, sem saber falar direito, dizia, polícia. Gente... Eu nunca vi. É dificilmente um sonho se realiza assim, nessa amplitude que realizou-se o sonho de Wanderson Kelly. Então, é muito emocionante estar aqui agora, vendo meu filho, né, o nosso filho, né, meu e de Joel de Farias Mendonça, né, sendo homenageado, né, com muita hombridade por pela Câmara de Vereadores, né, por todos os militares aqui presentes, né? E, sinceramente, é muita emoção para uma mãe. Eu só tenho a agradecer, primeiro a Deus, por estar aqui. E dizer, meu filho, que a tua bravura já diz quem tu és. Parabéns de coração da tua mãe e do teu pai também. E do teu irmão, que também é policial e está aqui presente, o Clécio está presente aqui. Meu filho, eu tenho muito orgulho de vocês, muito orgulho dos meus filhos, dos quatro filhos, né? São quatro filhos. Do jeito que a vereadora e professora Leia falou. São quatro filhos, dois homens e duas mulheres. Então, os quatro filhos, né, só nos enobrece, só nos orgulha. Parabéns, meu filho. Parabéns a todos vocês que aqui estão homenageando o meu filho. Muito obrigada, boa noite.
eu já pedi o coronel aqui, viu, professor Teté? Para trazer o Clécio de volta lá para o Leblon, está todo mundo perguntando por ele lá. Eu vou pedir de público aqui para ver se ele devolve a gente lá. Eu peço também, vou voltar com a Nebron. Descontrair um pouco, né? É, convidar agora o coronel Campos para fazer o uso da palavra. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, sociedade aqui presente de Cajazeiras, que nesta noite traz uma justa e reconhecida homenagem ao nosso policial, o nosso irmão Wanderson, Wanderson Kelly. Quero dizer que ser policial na nossa atualidade, no nosso país, não é muito fácil, só temos obstáculos, só temos dificuldades, nós temos várias barreiras legais, imagine só, temos que, para fazer segurança pública, ultrapassar barreiras que o próprio legislador cria para atrapalhar o bom andamento e um bom retorno de segurança pública para você que é cidadão, para eu que também sou cidadão, para os nossos familiares. Falou muito bem a vereadora Léa, quando traduzi aqui a sua biografia, parece até que foi invertido o papel de mãe e de professora. Falou muito bem também dona Teté, seu Joel, que ainda vai falar, acredito, nas qualidades que seu filho, rapaz, o policial, o homem, o pai, detém e apresenta na sociedade de Cajazeiras. Pois bem, quando eu recebi o convite desta reconhecida casa legislativa, ontem de manhã, não pestanejei duas vezes em estar presente, saindo de Patos para cá, nesta tarde e noite, porque um grande irmão nosso estava sendo homenageado publicamente, porque já foi falado que esta sessão está sendo transmitida ao vivo pela TV Sertão, e isso mostra a credibilidade que tem os projetos aqui aprovados e também a forma de tratar a lealdade para com o povo de Cajazeiras. Muito bem conduzidos pelo presidente aqui à frente, e parabenizo nosso homenageado, Wanderson Kelly, choquiano, sangue preto, como dizemos, também já fiz parte, nunca deixarei de ser, né, das operações especiais. Cumprimentando também aqui meu companheiro de turma, o Major Gutenberg Edman, o meu subcomandante do CPR-2, o tenente-coronel Plutarco, acompanhando aqui o nosso capitão Gomes e capitão Edmarcos, sargento Elson, sargento Ramalho e soldado Thomas. Viemos todos ali de Patos homenagear o nosso amigo, que tudo o que foi falado nesta tarde, é pouco traduzir, porque o esforço que tem em cumprir o mistério desta missão nobre, que nem todos conseguem, alguns tentam, mas Deus sai escolhendo alguns, porque na terra cada um tem o seu papel, o seu propósito perante o nosso Criador, assim eu creio, e você foi um dos escolhidos, não profeticamente por você, mas pelo destino que Deus tratou na sua vida. Tenho eu a certeza de que antes de nascer, Deus já traçava seu nome ao casar Joel com Teté e dizendo ali vai nascer dois policiais naquela casa. Clécio trabalhou comigo quando eu comandei Souza em 2010. É outro, acredito que um bom filho, porque um bom profissional deve ser um bom filho.
Né? O bom filho, ele é o espelho do profissional lá fora. E assim, os senhores vereadores aqui presentes, tenho certeza que conhecem também, e toda a família, porque senão essa homenagem estaria aqui subdividida, mas pelo que vejo foi unanimidade em aceitação. E nós externamos no comando do CPR2 o nosso profundo agradecimento, senhores vereadores, à autora deste projeto, e aos senhores que votaram positivamente, aceitando de uma forma ipsis literis, sem deixar faltar vírgulas e nem tampouco acrescentativo. Não é a Bíblia, não, mas foram, é uma propositura que realmente traduz aquilo que ele foi, que fez. Imaginem vocês se colocar no local dele e numa situação daquela, ter o poder decisivo de intervir com as qualidades aqui já nomeadas e relatadas pelos cursos que ele fez, uma ficha impecável, um homem que se preparou através dos cursos que fez, de gerenciamento de crise, uso moderado da força, e N cursos que aqui foram elencados, que eu passei e parei de contar depois do décimo, disse, não, deixa as águas rolarem, porque meus dedos acabaram. Não é que eu seja fraco em matemática, mas é que eu preferi apenas prestar atenção do que ficar contando, que depois eu não ia fazer uma prova para responder o número certo. Mas vejam só, os senhores, fiquem certos que aqui não está sendo homenageado apenas Wanderson, está sendo homenageado vocês, porque ele é fruto desta sociedade que reconhece o valor real de um homem que serve com a sua própria vida para salvar a vida de outrem. E isso é o que nos orgulha. E nos orgulha em olhar para vocês aqui após os vereadores e ver a alegria e ver o sentimento de dever cumprido, espelhados aqui nos representantes do povo que vocês elegeram e tanto confiam. E é isso. Meus parabéns, meu grande amigo. Que Deus te abençoe. Continue desta forma, compromissada, prudente. Né? O risco iminente de perder a vida em detrimento de salvar alguém, isso é latente, é presente na nossa vida, os senhores sabem disso. Juramos com o braço elevado correr o risco da própria vida, e assim nós todos o fazemos, e fazemos com devoção, fazemos sabendo que se não assim agirmos, nós não estaremos representando o poder que vocês decretaram na nossa vida em nos deixar vestir este manto sagrado chamado de farda da Polícia Militar da Paraíba. Agradeço pela oportunidade e que Deus os abençoe. Do homenageado até o visitante que aqui se encontra. Muito obrigado. Convidar agora o pai do homenageado, Joel Farias Mendonça. Joel já foi delegado em Cajazeira, delegado da Polícia Civil. Não prendia ninguém, só soltava. Só na campanha que ele perdeu muita gente. Eu tentarei resumir 40 anos em 5 minutos. Senhor presidente desta casa, vereador Marcos Barros de Souza, ao saudá-lo, saúdo a todos os seus pares presentes a esta sessão solene. Autoridades aqui presentes, as quais saúdo, em nome do Coronel Guedes, digníssimo comandante do Batalhão de Polícia Militar em Cajazeiras. Professora Maria Alderide Abreu Farias, filho, nora, genro, netos, Cabo Wanderson Kelly de Abreu Farias. As sessões ordinárias desta Câmara Municipal se iniciam com a leitura de um Salmo de Davi. Não fugirei à regra, lerei dois textos bíblicos. O primeiro, contido nos 10 mandamentos, no livro de Êxodo, capítulo 5, versículo 12.
é o quinto mandamento. Honra ao teu pai e à tua mãe, para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor te dá. O segundo texto está contido no livro de Provérbios, capítulo 22, versículo 6. Instrui o menino no caminho em que deve andar, e até quando envelhecer, não se desviará dele. O primeiro texto, meus senhores e minhas senhoras, Cabo Wanderson, cumpre como poucos. O segundo, nós, eu e Teté, mais ela do que eu, fizemos como deveria ser feito. O Cabo Wanderson, nosso filho, me acompanhou e esteve sempre do meu lado, nos momentos mais delicados de minha vida, quando precisei de internação na capital do Rio Grande do Norte. Muito obrigado, meu filho. Só por isso você já merecia condecoração. Por este especial momento da tua vida, nós nos sentimos honrados e vitoriosos com a criação dos nossos filhos. Senhores e senhoras militares aqui presentes, se existe nas fileiras da Polícia Militar um soldado por vocação, este soldado é o Cabo Wanderson. Quando me acompanhava nas caçadas e pescarias, e os meus amigos perguntavam: Kelly, quando você crescer, vai ser o quê? De pronto respondia: polícia. Isso não foi combinado com o Teté, não, viu? Quando aprovado no concurso e posteriormente lotado no canil, veio sua realização. Sempre gostou de animais. Cuidava e tratava, quando eu criava cães. A homenagem que recebe hoje, pela repercussão que teve, antecedeu a uma outra que não foi divulgada. Dias após, estando igualmente de folga, prestou socorro a uma senhora idosa vítima de um acidente de moto. Parabéns, meu filho, pelo homem que você é, pelo filho que você é, pelo irmão que você é, pelo pai que você é, pelo esposo que você é. Deus te abençoe cada vez mais, rica e abundantemente. Muito obrigado. A palavra está facultada tanto aos vereadores, aos convidados e às autoridades. Pela ordem, Vossa Excelência. Vereador Alisson. Boa noite a todos. Peço dispensa das formalidades, mas quero apenas que fique registrado nos anais dessa casa nossos votos de parabéns ao homenageado, à colega vereadora Lea, que foi muito feliz em fazer essa justa homenagem, não só a Kelly, mas a toda a Polícia Militar da Paraíba, e dizer que é uma satisfação ser amigo do mesmo, da família, do seu irmão. Enfim, estamos muito felizes na noite de hoje pela justa homenagem, grande Kelly. Meus parabéns. Muito obrigado. A palavra ainda continua facultada. E não tendo mais ninguém para fazer uso da palavra, eu convido o homenageado para ficar de pé aqui em frente à mesa diretora da Câmara. Convido os pais do homenageado, Joel Farias, nossa amiga Teté, também sua esposa, para ficar aqui junto ao homenageado. Convidar a vereadora Lea Silva para fazer a entrega da medalha de honra ao mérito deputado João Bosco Braga Barreto, ao cabo Wanderson Keller. Senhor presidente,
Pela ordem, eu gostaria de convidar a Vossa Excelência para compartilhar conosco esse momento, já que Vossa Excelência também entrou com voto e aplauso. Obrigado. Joelma. Wanderson vem para o local de origem, que ainda tem uma pessoa que quer fazer uso da palavra, sua irmã Joelma. Boa noite a todos. Boa noite, meu irmão em especial. Todos já falaram o que eu ia falar, na realidade. Mas dizem que eu não podia deixar de parabenizar o meu irmão. Eu tenho muito orgulho dos meus irmãos. E eu vim em nome deles, né? Minha irmã mais nova não pôde estar aqui, meu outro irmão também não pôde estar aqui, mas meu irmão caçula está ali. Orgulhos de minha vida, esses meus irmãos. E gostaria de dizer, como todo mundo já sabe aqui, né, que esse rapaz é de uma integridade, de uma índole sem mensuração. E que, como é bom poder dizer que eu tenho orgulho de você. Que você merece tudo que foi dito a seu respeito nessa noite. Tenho vários momentos em minha lembrança de nossa infância até hoje. Um dos, tanto meu pai como minha mãe já falaram, né? Você dizia com grande orgulho, quero ser polícia. E foi, graças a Deus. Dois grandes momentos de alegria. Um foi quando seu filho nasceu, que não pôde estar aqui porque é acadêmico, tem engenharia e mora em João Pessoa. E o outro grande momento de alegria foi quando você passou no concurso da polícia e teve o seu sonho realizado. Então, antes de agradecer a qualquer outra pessoa, quero agradecer a duas grandes mulheres. A minha mãe, que me orgulha demais, eu tenho muito orgulho, tenho um prazer, uma honra maravilhosa dizer que eu sou filha dessa mulher, porque ela é uma representatividade. Se como filha ela é, eu não, nem sei. Vários alunos chegam e dizem assim, puxa, você é filha da professora Tete, ai, eu queria ter essa honra. Que pena, ela é minha. E de sua esposa, Belijane. Belijane, obrigada, porque dizem que por trás de um grande homem tem sempre uma grande mulher. No caso, meu irmão tem duas, viu? A minha mãe e a esposa dele, que colocou ele para cima, que incentivou a estudar, que fez dele esse homem assim, voltado para os estudos, esse homem guerreiro, que endossou o amor pelos animais, que ela compartilha isso.
e que é uma grande companheira. Então, agradeço principalmente e primeiramente a Deus. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Deus, pela vida do meu irmão. Que Deus o conserve, esse homem íntegro e honrado que você é, assim como você, Clecinho, a quem eu também tenho muito orgulho. São homens de fé, são homens íntegros, que você, como poucos, pode dizer isso aqui, eu posso confiar a minha vida. E eu agradeço a homenagem que vocês fizeram à minha família e que vocês, de uma forma assim, muito especial, fizeram a toda a classe policial, porque é uma classe... É uma classe que sai para trabalhar e não sabe se volta. E é muito pouco reconhecida. Às vezes é mais criticada do que reconhecida. Então, que Deus abençoe vocês e agradeço mais uma vez pela homenagem. Muito obrigada. Agora, o homenageado, o cabo Wanderson Kelly de Abreu Farias, para fazer uso da palavra, agradecendo a honraria da Câmara Municipal de Cajazeiras. É difícil falar com toda a emoção, né? Mas vamos tentar. Excelentíssimo senhor Marcos Barros de Souza, presidente da Câmara Municipal de Cajazeiras, casa doutor Tarcílio Jurema. Excelentíssima senhora Josefa Léa Silva, ao saudá-la, saúdo a todos os seus pares, ilustres vereadores aqui presentes. Ilustríssimo senhor coronel Campos, comandante do CPR-2, ao saudá-lo, saúdo a todos os militares que aqui se faz presentes. Justíssimo senhor coronel Guedes, comandante do 6º Batalhão. Ilustríssimo senhor tenente Marlon, aqui presente representando o capitão de Lery, comandante da 6ª Companhia do Batalhão de Operações Especiais, do qual faço parte. Ilustríssimo senhor Antônio Fernandes Filho, diretor do Centro de Formação de Professores da Universidade Federal de Campina Grande, ao saudá-lo, saúdo também a todos os convidados aqui presentes. Aos meus pais, Joel de Farias Mendonça e a professora Maria Aldery de Abreu Farias, irmãos, irmãs, tios e tias, cunhados e sobrinhos. Vou fazer referência a uma pessoa. Que não se encontra mais aqui com a gente, que é minha mãe Zéza. Se eu devo o que eu sou hoje, também a ela. Né? A minha companheira e parceira de todos os dias, a professora mestre Belijane Marques Feitosa, a quem eu devo muito e me incentivou muito, a fazer esse concurso. Né? Foi ela que, no último dia da inscrição da Polícia Militar, quando eu ainda trabalhava na transportadora de cigarros Souza Cruz, né, pediu todos os meus documentos. Obrigado. Pediu todos os meus documentos e fez minha inscrição por falta de tempo da minha profissão, que era muito exigida. Né? Ao meu filho, Patrick Johan, que não pôde estar aqui presente, como a irmã falou, ele cursa
Engenharia Civil no IFET em João Pessoa. Meus padrinhos, amigos e zelosos, Jackson Luiz Gonçalves Carte e Maria Viana Filha. Aos amigos, em especiais que chegaram e permaneceram em minha vida. E aqui eu vou citar duas pessoas, né, muito importantes hoje, que é Walter Nunes e Maria Aline. Aos meus companheiros de trabalho, policiais militares, hoje do BOP, e aos do 6º Batalhão, por onde eu passei. Quanta coisa surgiu de um sonho, né? Né, tio Vicente? Vicente Ferré, que foi um segundo pai, gente. Ele foi um segundo pai, guerreiro. Quando meu pai não estava, funcionário do Banco do Brasil, viajou muito, né, pelo Brasil, difundindo o então projeto Fundec, né? Então ele era muito ausente, e quem aguentava pancada era meu tio Vicente, né, Vicente Ferré. Então eu tenho como ele um segundo pai. Sinto-me profundamente honrado e grato em estar aqui recebendo a medalha de honra ao mérito, deputado João Bosco Braga Barreto, por essa Casa Legislativa Municipal. João Bosco Braga Barreto não foi um simples cidadão cajazeirense, foi protagonista em seu tempo, que sempre gritou a favor de melhorias na vida da população sertaneja. Assim, receber essa comenda orgulha e dignifica qualquer cidadão pela história de vida de Dr. Bosco Barreto e sua luta na defesa dos direitos do povo. Meus agradecimentos aos vereadores que aprovaram esta homenagem, em especial à vereadora Léa Silva. Sou sumamente grato à Vossa Excelência, que me trouxe a esta suprema honraria, o recebimento da insígnia da maior ordem honorífica e meritória do Legislativo na nossa terra. Por oportuno, agradeço ao senhor vereador Marcos Barros pela moção de aplauso a mim concedida. É gratificante quanto temos a oportunidade de servir a comunidade. O policial militar, soldado ou graduado, é garantidor da segurança pública a qualquer hora, esteja ou não de serviço. Cumpre à risca o Regimento Disciplinar da Polícia Militar, o RDPM. Cumpre ainda o dever do ofício e o juramento prestado na sua formatura. A ação dessa sessão solene é de conhecimento público. Ocorreu que no dia 4 de abril do corrente ano, estando de férias, eu passava com destino à minha residência, ao ser solicitado por pessoas da comunidade Boa Vista, e de pronto atendi ao chamamento e constatei a tentativa de duplo homicídio. Passei a dialogar com o acusado na tentativa de demovê-lo do seu intento. Naquele momento, precisei utilizar dos treinamentos recebidos para o exercício da minha função, tendo em vista preservar a integridade dos agredidos, do agressor, bem como a minha. Em dado momento, foi possível mobilizar o acusado e, com o apoio da ROTAM, detê-lo. Nada mais gratificante na vida do que o reconhecimento. Não pela vaidade de ser reconhecido, mas pela afirmação coletiva que nossos atos tiveram aprovação. A atitude de reconhecer e homenagear, portanto, é um gesto de desprendimento e demonstração de consideração. Emociono-me por esta homenagem, especialmente porque a recebo por todos os amigos e familiares que juntos construíram essa possibilidade, aos quais agradeço pelas presenças.
O título que recebo obriga-me a uma postura compatível com o compromisso na defesa da boa qualidade de vida de nossos concidadãos. Senhores, eu vou quebrar o protocolo por um instante para fazer a minha homenagem a um policial que está aqui presente e que se vai e que vai para a reforma no mês de outubro. Esse policial, ele é digno e honrado de todas essas homenagens a mim concedida. O nome dele é Sargento Duarte. Por favor, de pé, Sargento. Esse senhor trabalhou por 30 anos, né, na Polícia Militar, veio da roça e conseguiu, com seu esforço, manter uma família, colocar sua filha numa faculdade. Ela terminou o curso, hoje é doutora, né? Então é um esforço imenso. E essa salva de palmas vai para o senhor, Sargento. Para encerrar, peço licença para utilizar uma frase de Fernando Pessoa, que muito representa esse momento em minha vida profissional. O valor das coisas não está no tempo em que eles duram, mas na intensidade com que acontecem. Por isso, existem momentos inesquecíveis, fatos inexplicáveis e pessoas incomparáveis. Fernando Pessoa, muito obrigado. Sertão! Pessoal, peço desculpas, mas eu gostaria de agradecer aos clubes de serviço CDL, na pessoa do seu Irlane Cavalcante, aqui representando o senhor diretor Alexandre Costa, e a maçonaria aqui representada pelo senhor venerável Marechal Venceslau. Obrigado a todos. Gostaria de agradecer a todas as autoridades civis e militares, especialmente a família do homenageado, professora Teté e Joel, a todos os convidados, os funcionários, a imprensa de Cajazeiras, que registrou essa histórica homenagem. E, para encerrar, eu quero aqui pegar a deixa do Coronel Campos, quando ele falou de que o que está sendo homenageado hoje aqui não é apenas o Cabo Anderson, que está sendo homenageado hoje aqui, é a instituição Polícia Militar do Estado da Paraíba, representada nesse instante por ele. Dizer que no momento que o nosso país passa, o que mais a população cobra e pede é segurança. E ele foi justamente um exemplo para todos os militares da Paraíba e do Brasil. Que a Câmara de Cajazeiras iniciou essa homenagem com um modesto voto de aplauso deste presidente, que foi aprovado por todos os vereadores. Em seguida, a vereadora Léa Silva ampliou esse reconhecimento com a medalha de honra, deputado João Bosco Braga Barreto. Por esta razão, esta casa encaminhou para que fosse colocado na ficha pessoal do militar essa homenagem. Foi encaminhada para o comandante-geral e para o governador do estado, que fosse encaminhado essas homenagens na ficha.